Aqui em Guaraná faltou dinheiro pra cultura playboy. Diz que vai trazer o lazer pra cá, mas ele sabe que ele só entra aqui se nós deixar, porra. Não vem aqui manipular. Essas propostas de paz é diferente da que eu vou pregar, chega. Não dá pra se pegar. Castelos de falsidade. Ei, mulher, me escuta, por favor.